Second, thank you. Good evening, Jude.
next week. Thank you.
E aí, Leco, beleza?
Devagar, taxista. O que pegou aí, meu chefe? O cara bateu no meu carro, cara. Eu tava dirigindo um táxi. Aí começou a vazar gasolina. Começou a vazar gasolina e pegou fogo. Caraca, mano. Onde tá pegando? You want to scrap, huh? You crackhead! Crackhead! Ask! You crackhead! No class, fool! Meu Deus, acabei de me tocar atropelado. Meu Deus, irmão. Como é que você atravessa a rua assim, cara? Ô, irmão. Caralho, mano. Vai, não tô te ouvindo, velho. Às vezes acontece isso mesmo com o negócio, véio. Às vezes eu te ouço, depois você não me ouve. Quer ver? Calma aí. Deixa eu resetar aqui o negócio. Oi, oi, oi. Tá me ouvindo? Não tô te ouvindo, então eu acho que é seu trem aí mesmo. Pera aí. Você tá me ouvindo? Então, eu não tô te ouvindo. Ô, irmão, consegue... Fala aí, pai, sobe, cuzão, consigo não, cuzão. Viado, esse cara atravessou na minha frente, viado, eu não vi ele. Como é que eu boto ele no carro, mano? Não tem como, você tem que mandar alguém pegar ele no porta-mala. Ô, calma aí, deixa ô irmão, faz o seguinte, pega... Calma aí. Você tá vendo a minha nova aquisição? Calma aí. Calma aí, vou buscar o Dorte ali. Calma aí, tem que aceitar. Calma aí, viado.
Vou buscar o Calma aí, Duarte ali, o tio. Duarte Calma pega aí, ele, calma cara. O aí, Duarte mano. Mas pega ele tem ele, que ter pô. bagulho, eu tô segurando o cara, o cara tem que aceitar o bagulho, pai. Pega na corda, gente. Não Não tem tem, corda, não. pai. Acho que ele tem que aceitar, se é que você me entende. Ó, passei pra alguém aí, ó. Foda passar pro cara que tá parado aqui, que não tá aqui, é foda. Ah, é nada. É Foi assim. pra ele mesmo, cara. Fudeu. Dá um tapa na orelha dele que ele acorda. Nada, pai. Peraí, eu vou buscar o médico ali, vou fazer melhor. Peraí. Pô, esse aí que é o médico, é? Entendi. Nossa, tô muito... O médico tá vindo. Alguém tem água aí, mano? Esse bagulho tá tudo Não, quebrado. Também tô sem nada, tio. Tem água aí ou de chapéu? Nem tenta, filho. Não tem nada pra tu. Tudo quebrado. Muita quebra, né? Quebrou, meu parceiro. Não vai conseguir tomar nada. Buceta, pô. Vou abrir uma metade pro JK que fala pra ele roubar esse bagulho aqui. Vou dar bagulho de fome também, parceiro. Caralho, tá foda, tio. Ô, parceiro. Como você me dá um bagulho pra tomar aí, chefe? O Todd, caralho. O Todd? Fala, Todd. É, deve estar na call do Discord com a mulher dele. Nossa, porra. Corrolão. Caralho, preciso de uma água, velho. Vou morrer. A doutora tá vindo. A doutora já tá vindo. Fora-se ele agora, velho. A doutora já tá vindo, já. Não, não, deixa aqui, deixa aqui. Mala, filhão, bora. Pai, me dá um bagulho pra tomar aí, por favor. Urgente, tô pegando coisa já. Já, a gente vai tomar. Sim, a gente já vai já. Valeu, tamo junto, hein? Ó, vamos ali. Aqui, doutor, ali, ó. Aqui, ó. Não, não, aqui. Aqui, doutor, aqui, ó. Sim, agora no bebê. Ele foi atropelado. Não sei não, o pessoal me chamou aqui e o senhor estava ali desmaiado. O senhor quer ir para o hospital ou quer o tratamento aqui? Só que você aí fica mil. Calma aí. Oi, aí? Eita!
senhor tá conseguindo pegar o celular? Vão. Também nessa barriga aí? Ah, eu me viro, tá, pode ir. Bora, puxa a loja. Vou fora. Maravilha, os caras. Calma aí, que eu vou aplicar um medicamento aí, tá? E o senhor vai desmaiar. Vê se ela consegue agora. Ei, beleza. Cachorro ali. A minha tá normal. É do senhor mesmo. Ela é pro hospital? É o... Como que eu posso falar? É dois pontinhos embaixo do ESC. Não sei. Desde quando eu entrei era isso. Embaixo do ESC, tipo, dois risquinhos. Do ESC. ESC, não tem um ESC que abre o mapa, essas coisas? Que abre o mapa? Como que eu posso? Vê lá no chat. O meu é isso aqui, ó, que abre. A bolsa. Lá no e-mail que tu mandou? Mandei no chat. Ah, tá. Não, você tá falando pra poder abrir a mochila, correto? É isso, onde fica a gasolina, etc. As coisas. Caramba, não tá... Tá travando tudo aqui, sabia? Calma aí. Eu vou fazer o seguinte, eu vou chamar o celular de volta. Não aplica não. Não aplica não. Vou te dar meu celular e vou dormir. Tá muito ruim essa cidade. Pega aí o teu telefone de volta. Conseguiu pegar? Peguei. Valeu, obrigado aí.